Opa, tudo bem? No último vídeo a gente construiu esse negócio aqui, né? É, tem um editor de HTML aqui que ele atualiza automaticamente. Deixa eu abrir aqui a textchar ali embaixo e tal, né? É, agora, isso aqui não é útil se você não tiver um par disso no server, né? Você precisa receber isso lá e ter alguma linguagem de server fazendo alguma coisa com isso, tá? Agora, é possível que isso seja útil só no client, para fazer uma porção de coisas, inclusive, que dá para fazer com isso no client. Uma delas é fazer o usuário fazer download desse HTML que ele gerou, né? E salvar lá na máquina dele, se ele vai usar, vai fazer um editor de HTML que ele pode usar, né, para gerar alguma coisa lá que ele vai de fato usar. Então, vamos trabalhar nisso aqui. A gente vai usar para isso um negócio chamado Data URI Scan. Né? Olha aí, Wikipedia. Data URI Scan, tem uns exemplos aqui, vamos lá. Ah, blá, blá, blá. Aqui tem um exemplo que não é Base64. Ele usa Encode URI Component, que é exatamente o que eu queria. Então, vamos lá, vamos fazer. Bom, primeira coisa, vou tirar esse formulário daqui, né? Porque não faz mais o menor sentido. E vou colocar no lugar dele um link. Ok, fazer download, um link ali, coisa e tal, né? Bom, na hora que o cidadão mexer no código, eu vou fazer assim: document.querySelector download.sec attribute href, e eu vou setar no valor do href um negócio assim, olha só, desse jeito aqui. Opa, não era isso que eu queria. Isso aqui mais encode URI component this.innerHTML. Deixa eu quebrar esse negócio aqui. Fica muito ruim de ler. Aí. Beleza? Então, cada vez que o cara mexer no HTML daquele trecho lá, né, que ele editar esse bloco que agora está funcionando como se fosse um input, eu vou mudar o href do campo lá do link, e esse href vai ser uma URL começando com data. Aí é que eu coloco qual que é o tipo de dado, então vai ser um text/HTML, é o mime type de HTML aqui. Em seguida eu coloco informações sobre a codificação, né? Estou dizendo aqui que o char7 é o TF8, vírgula, e encodado como um esquema de URL, o valor do HTML. Quer ver como isso vai ficar? Vamos ver se vai dar certo aqui. Vou pôr o mouse aqui. E olha ali embaixo, né? Na barra de status, né? Tá lá, char7 é o TF8, vírgula, e uma porção de caracteres ali, que é esse HTML encodado. Eu vou clicar aqui para ver o que acontece. E olha aí. Okay? Só que ele não fez download, né? Ele abriu aqui o HTML numa página sozinho aqui. Tal, que não é exatamente o que eu queria, não. Eu queria que ele fizesse download. E para isso tem um atributo. Um atributo do HTML feito para você obrigar o usuário a fazer download de alguma coisa. Então, o navegador dele abre PDF direto na tela, eu queria que ele baixasse. Você pode colocar aqui o atributo download. Opa, tem que escrever certo, claro. Download, desse jeito. E aí, não precisa ter valor, tá? Ele pode ser assim. E com isso, quando o sujeito clicar no link, automaticamente o navegador sabe que não é para exibir o conteúdo desse link, é para fazer um download. Você pode definir aqui o nome do arquivo. Tá? Então, eu vou colocar aqui, gerado.html. E vamos lá, vamos ver o que acontece. Vou digitar coisas aqui. Vou digitar coisas aqui. E vou clicar em fazer download. E olha aí, o nome já está aqui, ó, gerado.html. Vou salvar aqui na área de trabalho. Salvou meu arquivo, vou mandar abrir, tá aí. Vou exibir o código fonte, olha aí. Ele gerou
exatamente o que eu tinha feito ali. Tá? Aqui, nesse caso, foi um editor de HTML, mas seria muito fácil você, por exemplo, gerar uma planilha, tá? Gerando um arquivo CSV, ia funcionar bastante bem. Tá? Dá para fazer, inclusive, muito mais coisa que isso. Tá? Dá para gerar XML para o Excel, para o Word, então dá para você gerar arquivo do Office no client aqui, não é difícil de fazer e funciona bastante bem, beleza? Então, é um atributo simples, mas você viu aí o tipo de poder que ele te dá, o tipo de recurso que você pode criar, beleza? Que é o objetivo dessa série, tá? Que mostrar coisas simples que estão na sua mão hoje, que você já pode usar, mas que te permitem fazer coisas que até bem pouco tempo atrás eram um sonho para os desenvolvedores, legal? Se está curtindo a série, diz pra gente o que você está achando aí nos comentários, se está legal, se está útil, se é interessante o caminho que a gente está seguindo, se você tem sugestões, críticas, opiniões, isso é ouro pra gente, a gente precisa saber essas coisas mesmo, é muito legal ouvir de você, então deixa aí seu comentário, beleza? Valeu!